CNRT russo bancar a posição na torrala crítica construtiva para o governo. Deputado bancada CNRT Romeo Moses satu deklarasaun ne lihusinya intervensaun ia plenaria holi solicita bancada oposisaun freteling atu labele kritika det governo relasion ho elesaun suku mai be formos solusaun ba ejekutivu ho di enfrenta situasaun ne be iha. Formos input, formos no imba governo idane. Au kair hela ita bot sirnia be deklarasaun. Sesai oposisaun ne be mak konstruktif. Au re ita bot sira las konsisten. Atu fo hanoin det ba deputado bangkada oposisau. Rona au kulia. Atu ato det yang katak, sai det mak ita bot sira kulia, ita bot sira ya jere itu duni. Mai beh nesa timur wang hau husu bai tebot daing hira. Hau husu bai tebot sira atu fo hanoi. Fo hanoi atu hadiah rai dane. Sigunda putu, hau husu disculpa. Hatamba intervensaun ne deputado Sira Usi Freteling afirma Freteling rekonyese no apoio buat dia nebe governo halo no papel oposisau maka tu kritika buat nebe ladia ko di hadia ia futuro Freteling ne papel importante atu kritika duni saida nebe mak ladia buat nebe la los tengki hatete den la los buat nebe dia ami mos tengki seratete dia Laos usa parlamento olia hanesan lozia mercado penuduhan sira nebe sela persija atu halo lalika mai hanori fretlin sobre defende rai no povo idane a minha oposição construtiva né a minha crítica né? Desde o início que era a minha quando colhia a minha ponta de solução ali sané logo sané nem né? Mal concordo o senhor deputado nele foi um homem de clima sané sala reconhece sala quando ita buca senhor ministro da administração está sala a tu dia caat né realidade ao los ordinia me venia mas sala do né agora ita tenta ponta dedo bem macelo a tira culpa fala bem macelo que está lá e tu se fucumbe problema né nem ita nunca mais adianta bom hein la bela sané agora está bom até está bom de nome lá a minha oposição construtiva lá eu não aceito da senhor deputado a minha única crítica desde bem função da halone a minha bancada a minha presidente bancada quando colhia a minha halone dané a minha colhia a minha crítica a minha foi solução e até o dia está bom quando eu estava no governo Fretlinha lá antena PLP junto uma cucum por sei que eu repito ao dia né pela segunda vez quando todo critica a cesta básica até senhora presidente Mecnaba a minha moça não estava metendo em boa balo sala do nem então me sabe lá bem halone dané. Usi falha nebe acontece eleição liderança comunitária ne Fretling atau requerimento ida ba Ministério Administração Estatal atau explica por menor iha Parlamento Nacional hodi hadia iha eleição segunda volta. Joanico Vicente, Jaime dos Santos, ZMN.